Salve, rapaziada. Boa tarde a todos aí. Uma curiosidade, primeira vez que eu vejo, até por isso que eu vou filmar. Tô com esse radiadorzinho aqui do Iveco Stralis. Extremamente entupido. Entupido com o quê? Capim, meus queridos. Eu já tenho esse tubo isolado, né? Mas olha aí, ó. Eu nunca tinha visto o radiador entupido com capim. Primeira vez que eu vejo, até por isso que eu tô filmando pra vocês verem. E aí? Comenta aí, vocês já pegaram algo assim? Alguma vez um dos colegas de profissão aí já pegou um radiador entupido com capim?